Olá, em primeiro lugar, eu espero que você esteja bem. E nesse vídeo, vamos fazer a capa da caixa acoplada do jogo de banheiro Laura. Essa peça que vocês estão vendo, ela foi trabalhada usando como base uma caixa que tem as seguintes medidas: 46 centímetros de comprimento por 19 centímetros de largura. Mas essa peça, ela também serve para caixas que possam variar ou mais 2 centímetros ou menos 2 centímetros. Então, dá para usar essa mesma receita para caixas que tenham pouca variação de tamanho. Bem, e os materiais que eu usei para trabalhar esse jogo estão anotados logo abaixo do vídeo, no primeiro comentário. Bem, então é isso. Eu espero que você goste demais essa peça. E se gostar, por gentileza, deixe o like, deixe o comentário. Isso é muito importante para o desenvolvimento do canal e para o estímulo de continuarmos trabalhando com o crochê aqui no YouTube. Bem, então é isso, agora vamos ao passo a passo. Bem, então nós vamos começar a trabalhar a capa por esse local aqui, que é o local onde a gente aperta para dar a descarga. Então, para minha peça, eu vou usar aqui essa argola de acrílico, que tem 5 centímetros aqui, olha, de diâmetro. Mas, antes de eu começar a trabalhar aqui a minha com a argola de acrílico, eu vou rapidinho aqui dar uma segunda opção para você trabalhar. Se você não quiser usar a argola, você pode fazer todinha a sua capa só de crochê. Então, eu vou mostrar aqui como vai ser o início para que você possa substituir a argola de acrílico pelo crochê. Bom, então, nós vamos começar aqui fazendo 18 correntes. Depois de trabalhar aqui as 18 correntes, nós vamos prender um ponto baixíssimo aqui na primeira corrente. E depois de prender aqui esse ponto baixíssimo, nós vamos subir 3 correntes e vamos trabalhar pontos altos pegando aqui por baixo desse anel aqui de correntes que nós criamos aqui com as 18 correntes. E nós vamos fazer um total de 36 pontos altos nesse anel. Então, essas 3 correntes são o primeiro dos 36 pontos altos. Então, aqui já fiz 2, continuo aqui trabalhando os pontos altos até completar 36. Eu vou fazer aqui os meus e venho. Aqui está, trabalhei 36 pontos altos no meu anel com 18 correntes. Agora, eu fecho essa volta com um ponto baixíssimo na terceira corrente que eu fiz para iniciar a volta. Bem, então, esse anel com as 18 correntes e esses 36 pontos altos vão substituir os 36 pontos baixos que eu vou trabalhar aqui na minha argola de acrílico. Bem, então, vamos lá agora começar a trabalhar a peça com a argola. Bom, para começar aqui a encapar essa argola, eu vou fazer uma laçada aqui com a linha na minha agulha. E pego aqui o acrílico, passo a agulha por baixo, busco aqui uma linha e prendo aqui um ponto baixo. Prendeu esse ponto baixo, vira essa ponta para cá e vai prendendo embaixo dos pontos que for trabalhando agora. Bom, e nessa argola aqui, eu vou fazer 36 pontos baixos. Então, esse aqui é o primeiro dos 36. E aí, continuo passando a agulha aqui por baixo, buscando a linha e trabalhando um ponto baixo. Passa aqui embaixo, busca e fecha o ponto aqui em cima. Então, aqui, ó, já fiz 3 pontos baixos. E continuo, então, até fazer os 36. Eu vou fazer aqui os meus e venho. Trabalhei os 36 pontos baixos aqui, encapei a argola.
Agora, para fechar essa volta, eu venho no primeiro ponto baixo que fiz para iniciar. Pego aqui duas linhas do primeiro ponto baixo e prendo aqui um ponto baixíssimo. Então, se você estiver aí trabalhando com 36 pontos altos, você vai começar a seguir o vídeo a partir da próxima volta, que é essa volta aqui. Então, a partir de agora, é só você seguir aqui o passo a passo, que vai ficar igualzinho trabalhando com esse aqui da argola. Bom, então vamos lá. Eu vou começar aqui subindo três correntes que vão equivaler ao meu primeiro ponto alto. Vou voltar no mesmo local e trabalhar mais dois pontos altos. Aqui criei um grupo com três pontos altos. Esses três pontos altos, eles vão formar um leque aqui quando eu encerrar a minha volta. Então, aqui é metade de um leque. Bom, depois de trabalhar os três pontos altos, faço duas correntes, uma, duas. Venho na base e eu vou pular aqui dois pontos. Então, depois que faz os três pontos altos, o próximo ponto baixo ele fica bem apertado aqui. Então, toma cuidado na hora de contar para não pular esse ponto. Bom, então vou pular um, dois, e a partir do terceiro ponto, eu vou fazer três pontos baixos trabalhando. Um ponto para cada um desses próximos três de base. Depois de trabalhar os três pontos baixos, faço duas correntes, pulo dois de base, um, dois, e aqui no terceiro ponto, eu trabalho três pontos altos. Depois dos três pontos altos, eu faço três correntes, uma, duas, três. Laço, venho no ponto à frente, aqui faço mais três pontos altos. Aqui está, trabalhei um leque com três pontos altos, três correntes e mais três pontos altos. E a partir daqui, eu vou começar a repetir o padrão de trabalhar duas correntes, três pontos baixos, duas correntes e outro leque. Então, aqui eu começo a repetir o padrão. Bom, então, depois do leque, eu vou fazer as duas correntes, vou pular dois de base, um, dois. A partir do terceiro, eu vou trabalhar três pontos baixos. Depois dos três pontos baixos, vou fazer duas correntes. Vou pular dois de base e vou trabalhar um leque. Então, começo aqui fazendo três pontos altos nesse ponto. Depois dos três pontos altos, três correntes. E vem para o ponto à frente, faz mais três pontos altos. Aqui está, olha, repetiu o padrão. Igualzinho, fiz daqui até aqui. Então, aqui de novo, ó. E agora, de novo, vou repetir mais uma vez e mais uma. Então, vamos ficar com quatro leques aqui nessa volta. Vou completar a minha com essa orientação e venho. Trabalhei a volta com o padrão que orientei. Depois de fazer aqui o meu quarto grupo de três pontos altos, eu fiz duas correntes e tenho aqui de base apenas três pontos. Então, pulo dois e venho aqui no último. E aqui eu trabalho três pontos altos. Bem, então, esses três pontos altos, ele está aqui formando o quarto leque da minha volta. E para fechar essa volta, então, eu trabalho uma corrente, laço, venho na terceira corrente que fiz para iniciar aqui essa volta, atravesso pelo meio, busco uma linha e trabalho aqui meio ponto alto. Então, aqui eu fechei a minha volta e fiquei com quatro leques e quatro grupos de três pontos baixos. Bem, então, agora nós vamos iniciar a segunda volta. Eu vou começar com três correntes. Vou trabalhar mais dois pontos altos, pegando aqui no mesmo intervalo.
Bem, então esses três pontos altos eles estão aqui formando a metade de um leque. Depois de fazer esses três pontos altos, eu vou fazer uma corrente, vou laçar, vir nesse próximo intervalo aqui de duas correntes, e aqui eu vou trabalhar três pontos altos. Depois dos três pontos altos, faço uma corrente, venho no próximo intervalo, faço mais três pontos altos. Depois desses três pontos altos, faço uma corrente e encontro o leque. Sobre esse leque, eu trabalho outro leque idêntico. Então, vou fazer aqui três pontos altos, três correntes e mais três pontos altos, usando essas correntes do leque de base. Bem, então, olha, esse aqui é o padrão que nós vamos repetir pelo restante da volta. Nós vamos trabalhar em cada uma das laterais dois grupos de três pontos altos separados aqui sempre por uma corrente e vamos trabalhar um leque sobre o leque de base. Então, aqui agora é uma corrente, três pontos altos, uma corrente, três pontos altos, uma corrente, outro leque. E vamos assim até o final. No final, nós vamos fazer aqui mais três pontos altos para completar aqui o último leque da volta. Bem, então, eu vou completar o restante dessa volta com essa orientação e venho. Completei a minha segunda volta seguindo o padrão que orientei. Fiz aqui mais três pontos altos junto com os três primeiros. E agora, vou fechar essa volta para completar aqui esse leque. Então, aqui eu faço uma corrente, laço, venho na terceira corrente que fiz para iniciar essa volta, busco uma linha e prendo aqui meio ponto alto. Bem, então, agora vamos trabalhar a terceira volta. A terceira volta vai seguir o mesmo padrão da segunda. Então, nós vamos começar com o meio leque. Então, subo as três correntes e faço mais dois pontos altos. E vou seguindo aqui com uma corrente e três pontos altos em cada um dos intervalos que eu tenho de uma corrente de base. Então, aqui vim trabalhando com os três pontos altos e encontrei o leque do canto. Então, sobre o leque, nós vamos fazer aqui outro leque. Só que na terceira volta, o nosso leque do canto vai ter apenas duas correntes. Então, aqui na de baixo, eu fiz três correntes no leque, né? Três pontos altos, três correntes, três pontos altos. Nesse aqui, eu vou fazer três pontos altos. Depois dos três pontos altos, então, vou fazer apenas duas correntes, uma, duas, e mais três pontos altos aqui. Então, aqui está meu leque com apenas duas correntes. E eu vou seguir, então, repetindo esse padrão aqui até encontrar o início aqui da minha volta. Chegando aqui, faço mais três pontos altos para completar esse leque. Bem, então, eu vou trabalhar aqui a minha volta com essa orientação e venho para a gente continuar. Aqui está, trabalhei a terceira volta com o padrão que orientei. E no final, fiz os meus três pontos altos para completar aqui o último leque. E como nessa volta eu trabalhei só duas correntes aqui nos leques do canto, então, eu vou fechar da seguinte maneira: que direto eu vou laçar e venho na terceira corrente, busco aqui uma linha e trabalho o meio ponto alto. Então, aqui só meio ponto alto. Bem, então, essa parte que a gente trabalha aqui circulando encerrou aqui. A partir de agora, nós vamos começar a trabalhar voltas de vai e vem usando apenas uma lateral. E a partir de agora, vamos começar aqui e vamos fazer 10 voltas. Então, para começar, eu vou subir três correntes que vão equivaler ao primeiro ponto alto. Vou vir aqui no local do intervalo aqui, né, do leque de base, faço mais um ponto alto. E agora, venho naquelas três correntes que eu fiz para começar a volta de base aqui, que foi o local onde eu introduzi a linha para fechar a volta. E de novo, eu vou introduzir aqui na terceira corrente, fazer aqui mais um ponto alto.
Aqui está o meu primeiro grupo de três pontos altos dessa volta. Agora, eu vou trabalhando uma corrente, três pontos altos em cada um dos intervalos, até o último intervalo que eu tenho aqui nessa lateral. Vou fazer o meu até ali, vem. Trabalhei com o padrão que orientei, estou aqui para encerrar essa volta. Bem, então, depois de trabalhar os três pontos altos aqui, eu faço uma corrente, venho nesse ponto alto. Então, venho nesse grupo de três pontos altos e aqui no último ponto, eu pego no topo do ponto, faço um ponto alto pegando por baixo aqui da corrente. E um ponto alto pegando pelo meio da segunda corrente. Então, eu puxo bem aqui, olha, deixo a primeira vazia e vou introduzir a agulha na segunda corrente. E trabalhar aqui o ponto alto. Bem, então encerramos aqui a primeira volta das voltas de vai e vem. E a partir dessa, então, começo a contar. Essa aqui é a primeira e vou construindo aqui voltas até ficar com 10 voltas. Então, aqui para começar a segunda volta, eu vou subir quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Vou virar a minha peça e vou trabalhando aqui. Três pontos altos em cada intervalo que eu tenho de base. Sempre separando aqui com uma corrente. Bem, então, eu vou trabalhar aqui até o meu último intervalo e venho encerrando aqui a volta com vocês. Trabalhei com o padrão que orientei, estou aqui no finalzinho da minha volta. Então, depois desse grupo de três pontos altos, é só fazer aqui uma corrente, laçar e vir nas três correntes que subiu aqui para iniciar a volta de base, atravessar pelo meio e trabalhar aqui o último ponto alto da volta. Bem, então, aqui encerrei a segunda volta. A partir da terceira volta, nós já começamos a repetir o padrão aqui. A terceira volta, ela será trabalhada igualzinha foi aqui a primeira volta. Nós vamos fazer seis grupos de três pontos altos. Então, para começar, eu subo três correntes, viro a peça, trabalho um ponto alto nesse intervalo de uma corrente e mais um ponto alto no próximo ponto alto. Faço uma corrente e três pontos altos no próximo intervalo e sigo com os três pontos altos em cada intervalo de base. Bem, então, olha, eu vou trabalhar aqui o restante da minha volta com essa orientação e venho encerrando com vocês. Estou aqui no final da terceira volta, então, fiz uma corrente depois desse grupo de três pontos altos. Agora, para trabalhar o sexto grupo, eu vou fazer um ponto alto sobre esse ponto alto. Um ponto alto no intervalo de corrente e mais um ponto alto pegando na terceira corrente que eu tenho aqui de base. Então, encerrei aqui a terceira volta, que foi idêntica à primeira aqui que fizemos. Agora, vou trabalhar a quarta volta com o mesmo padrão que fiz aqui na segunda. Então, eu vou subir aqui quatro correntes, virar a peça e vir trabalhando grupos de três pontos altos nesses cinco intervalos que eu tenho aqui de base. Depois, no final, faço uma corrente, prendo um ponto alto na terceira corrente. Então, repetindo, igualzinho fizemos aqui na segunda volta. Então, nós vamos seguir repetindo o padrão que nós fizemos aqui na primeira e na segunda volta, até completar 10 voltas. Então, eu vou fazer aqui as minhas 10 voltas com essa orientação e venho. Trabalhei com o padrão que orientei e fiz. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 voltas. Assim que eu completei a 10ª volta, eu lacei mais uma vez e cortei o barbante. Bem, e agora eu vou virar a minha peça. Vou deixar aqui a última volta que fiz com o avesso voltado para cima e as três primeiras voltas que eu fiz com o direito voltado para cima. E viro para cá. E vou amarrar novamente o barbante. Então, eu vou usar essas duas correntes que eu tenho aqui no leque para amarrar o meu barbante. Então, tenho aqui duas correntes, pulo a primeira, venho na segunda, introduzo a agulha pelo meio e amarro a linha.
Depois de amarrar a linha, eu vou introduzir a agulha de novo no mesmo ponto. Vou buscar a linha aqui para frente. Vou subir três correntes, que equivale ao primeiro ponto alto. Trabalho mais um ponto alto, pegando aqui no intervalo. E mais um ponto alto, pegando no próximo ponto alto. Então, aqui está o primeiro grupo de três pontos altos desse lado aqui da peça. Então, e aqui eu vou trabalhar as 10 voltas, seguindo o mesmo padrão que fiz nessas primeiras 10 aqui. Então, agora é só ir trabalhando uma corrente, três pontos altos em cada intervalo até o último intervalo. E chegando aqui no final da volta, então fazemos uma corrente, trabalhamos um ponto alto sobre o ponto alto, um ponto alto no intervalo de correntes e um ponto alto pegando na segunda corrente aqui de base. Bem, então aqui eu encerrei a primeira volta desse lado. Agora para começar a segunda volta, então subo quatro correntes. Viro a peça e trabalho três pontos altos em cada um dos cinco intervalos que tenho, separando sempre com uma corrente. Aqui no final, faço uma corrente e um ponto alto pegando na terceira corrente. Então, é igualzinho nós fizemos do lado de cá. E vou trabalhar 10 voltas desse lado aqui também. Então, eu vou fazer essas 10 voltas do lado de cá e venho pra gente continuar. Trabalhei as 10 voltas do lado de cada peça. Aqui o local onde eu encerrei a 10ª volta desse lado. E assim que eu completei a 10ª volta desse lado, eu trouxe aqui na caixa e coloquei sobre a caixa o local ali certinho onde dá a descarga. E vocês podem notar que aqui na minha caixa ela ficou certa na parte da frente, mas aqui na lateral e na parte de trás ficou faltando ainda um pouquinho para cobrir. Nesses três lados, nós vamos trabalhar agora essa próxima volta, que será só trabalhando nesses três lados que estão faltando. E ali vocês viram que eu fiz duas marcas naqueles cantos. Então, faça aí também uma marquinha nesses dois lugares, que é para a gente saber que aquele local vai ficar na parte de trás da caixa. Então, essa parte será da frente e aquela que está com a marca vai ficar lá no fundo. Bem, então vamos dar continuidade. Esse aqui é o local onde eu encerrei a 10ª volta que eu mostrei logo atrás aí para vocês. E a partir daqui, então, vamos começar a trabalhar a volta que eu disse que vamos contornar apenas as duas laterais mais estreitas e a parte do fundo aqui da capa, que é para cobrir certinho a parte de cima da caixa. Bem, então nós vamos começar essa volta subindo três correntes. Depois de subir as três correntes, eu viro a peça e trabalho um ponto alto no intervalo de uma corrente. Depois, um ponto alto sobre esse próximo ponto alto. Então, aqui fiz um grupo de três pontos altos. Agora, uma corrente e mais três pontos altos no próximo intervalo. Depois dos três pontos altos, faz uma corrente mais três pontos altos no próximo intervalo e vamos assim até esse último intervalo dessa lateral. Vou fazer o meu até ali e vem. Aqui está, vem trabalhando os três pontos altos até encontrar aqui as correntes que viram o canto, que é o local que está com a marca. Esse local, então, está virando aqui para a parte do fundo da capa. Então, aqui eu trabalho uma corrente e faço um leque com três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos, usando esse intervalo de correntes do canto.
Aqui está o leque com três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Agora, eu vou continuar separando os grupos com uma corrente e trabalhando três pontos altos em cada um dos intervalos que eu tenho aqui de base. Então, quando eu encontrar aqui esse leque, que é desse quadradinho aqui inicial, eu vou fazer três pontos altos aqui nessa corrente do leque também. Então, eu vou trabalhar aqui nessa lateral o total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 grupos de três pontos altos aqui nessa lateral. E depois vou fazer mais um leque nesse canto, leque igualzinho àquele que eu acabei de mostrar, e depois encerro aqui essa volta trabalhando grupos de três pontos altos separados por uma corrente nesses intervalos. Bem, então eu vou fazer aqui essa volta seguindo essa orientação que acabei de passar e venho trabalhando com vocês o último grupo aqui da volta. Trabalhei toda a volta seguindo o padrão que orientei, fiz aqui 14 grupos de três pontos altos nessa lateral mais comprida. Depois fiz um leque nesse canto e vim trabalhando grupos de três pontos altos até encontrar esse último intervalo aqui. Bem, então aqui nós vamos fazer assim: depois desse grupo, faço uma corrente. Depois da corrente, eu vou laçar. Vir sobre esse ponto alto, trabalho aqui um ponto alto. Venho no intervalo de correntes e faço aqui mais um ponto alto. Venho na terceira corrente de base, introduzo a agulha pelo meio, busco a linha e faço aqui um ponto alto. Bem, então aqui nós encerramos essa volta que seria trabalhando só nesses três lados. E agora está cobrindo completamente a parte de cima da caixa acoplada. A partir daqui, nós vamos começar a trabalhar as voltas circulando ao redor de toda a peça. Bem, e para começar a próxima volta, que é a primeira, contornando ao redor de toda a peça, eu não vou virar a minha peça depois que eu completar aqui essa volta. Então, eu vou ficar com essa última volta que fiz aqui nesses três lados, com o direito para cima, e também está aqui com o direito para cima essas voltas iniciais que nós fizemos aqui no começo da capa. Bem, então, do local aqui onde eu parei, eu vou subir três correntes e vou trabalhar mais dois pontos altos, pegando aqui no mesmo ponto. Então, no topo desse último ponto alto que fiz aqui, faço mais dois pontos altos. Fiz três pontos altos bem no topo desse último ponto alto. Agora, eu vou seguir com uma corrente e três pontos altos nos intervalos de correntes. E vou separando esses grupos de três pontos altos sempre com uma corrente. Venho no próximo intervalo e faço mais três pontos altos. E vou seguir assim, fazendo esses grupos de três pontos altos por toda essa lateral. Nessa lateral aqui, eu vou fazer o total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 grupos de três pontos altos até encontrar aqui meu canto. Então, vou fazer os meus 16 grupos e venho virando aqui o canto com vocês. Aqui está, trabalhei 16 grupos de três pontos altos usando esses 16 intervalos de correntes que eu tinha aqui de base. E encontrei aqui o canto. Então, depois do grupo 16 aqui, faço uma corrente e no canto vou trabalhar mais um grupo de três pontos altos. Esse aqui eu vou trabalhar usando a terceira corrente que eu tenho de base aqui. Então, vou introduzir a agulha pelo meio da terceira corrente e aqui vou trabalhar três pontos altos, pegando tudo nesse local. Trabalhei três pontos altos na terceira corrente de base. Agora, eu vou seguir fazendo uma corrente, três pontos altos no intervalo. Depois, uma corrente, três pontos altos, e vamos assim pelo restante todo da volta.
Quando nós encontrarmos o leque aqui do canto, nós vamos fazer só três pontos altos nesse intervalo. Então, eu vou fazer o meu até aqui e venho mostrando para vocês. Então, aqui está, vim trabalhando os grupos de três pontos altos, encontrei as duas correntes aqui do leque. Então, aqui eu vou fazer só três pontos altos também. Então, eu faço os três pontos altos. Depois dos três pontos altos, eu faço uma corrente e venho direto aqui para o próximo intervalo trabalhar mais três pontos altos. Então, a volta inteira é trabalhada com grupos de três pontos altos, inclusive nos cantos, que é para começar a virar aqui e cobrir a lateral da caixa. Bom, então eu vou trabalhar o restante da minha volta com essa orientação e venho. Trabalhei toda a minha volta seguindo o padrão que orientei. Fiz aqui o total de 45 grupos de três pontos altos na volta. Bem, e para encerrar essa volta, eu vou fazer da seguinte maneira. Sem nenhuma corrente, depois do último grupo de três pontos, eu vou introduzir a agulha aqui na terceira corrente que fiz para iniciar essa volta. Vou buscar uma linha, vou laçar e trabalhar aqui um ponto baixo. Bem, então, todas as próximas voltas, elas serão encerradas como acabei de mostrar aqui, com um ponto baixo, pegando na terceira corrente que faz para iniciar a volta. Também eu vou fazer uma marca aqui nesse primeiro grupo de três pontos altos que eu trabalhei nessa primeira volta que nós circulamos aqui ao redor de toda a peça. Então, marca aí também, senão depois confunde para a gente contar agora as próximas voltas. Nós vamos trabalhar o total de seis voltas com 45 grupos de três pontos altos, igual essa primeira que nós fizemos aqui. Bem, então, todas as seis serão fechadas, como eu mostrei aqui, e todas as seis serão iniciadas, como vou mostrar agora. Bem, então, para começar as voltas, nós vamos fazer três correntes, vamos laçar, voltar aqui no mesmo intervalo e trabalhar mais dois pontos altos. Então, aqui está o primeiro grupo de três pontos altos da segunda volta. Agora faço uma corrente, venho no próximo intervalo e trabalho mais três pontos altos. Então, é só isso aqui para trabalhar essas voltas. São grupos de três pontos altos em cada intervalo de uma corrente e uma corrente de separação. E vamos contornando todas as seis voltas com esse padrão. Bom, então aqui já estou trabalhando a segunda volta, que é a primeira, essa segunda. Depois de completar essa, vou fazer ainda mais quatro com esse mesmo padrão e venho para a gente continuar. Aqui está essa a primeira volta em que eu trabalhei contornando aqui toda a peça. E a partir dessa volta, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis voltas com 45 grupos de três pontos altos cada uma dessas voltas. Bem, e a sexta volta eu vou fechar de maneira um pouco diferente que fechei essas outras. Aqui, depois que eu encerrar a sexta volta, eu vou fazer uma corrente e vou trabalhar um ponto baixíssimo pegando na terceira corrente que fiz para iniciar essa volta. Então, ficou assim aqui depois de fechar a sexta volta. Bom, agora nós vamos dar início à sétima volta. A sétima volta ela é fechada só de pontos altos. E nós vamos trabalhar o total de 169 pontos altos nessa volta. Então, antes de nós começarmos, vou fazer duas marcas com vocês aqui na peça. Essas duas marcas, elas vão ser feitas aqui na parte mais larga que nós temos e que vai ficar atrás da caixa. Então, vocês se lembram que eu fiz aqui duas marquinhas no verde, uma desse lado e uma desse aqui. Essas duas marquinhas, elas ficaram indicando que essa parte seria a parte de trás da capa da caixa. Bem, então é nessa parte de trás aqui que eu vou fazer essas duas marcas. Bem, então eu venho aqui mais ou menos no início da parte de trás aqui da caixa e faço uma marquinha. E a partir dessa marca eu vou contar 11 intervalos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, no intervalo de número 11, eu faço outra marca. Nesse intervalo aqui, nós vamos trabalhar 11 diminuições.
Então, vamos trabalhar essa volta da seguinte maneira. Eu vou começar a volta introduzindo a agulha aqui no mesmo ponto, vou buscar uma linha e trabalhar um ponto baixo. E depois, uma corrente. Em seguida, laço e vou trabalhando. Um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho de base. E um ponto alto em cada intervalo de uma corrente que tenho na base. E vou seguindo assim, um ponto alto para cada ponto alto. E um ponto alto em cada intervalo de correntes, até eu encontrar o primeiro ponto que está marcado aqui, onde será a parte de trás da capa. Então, vou fazer o meu até encontrar essa marca e venho mostrando como vamos trabalhar nesse pedaço. Vim trabalhando com o padrão que orientei até encontrar o ponto que está com a marca. Então, nesse intervalo aqui, que nós fizemos essas duas marcas, nós vamos trabalhar as 11 diminuições. Então, vou trabalhar da seguinte maneira. Eu vou fazer aqui, nesse intervalo que está com a marca, eu vou iniciar aqui um ponto alto. Então, aqui, passo só por duas linhas e deixo ele aberto. Laço, venho no ponto alto à frente, e aqui eu começo mais um ponto alto. Então, ó, estou com dois pontos altos abertos, agora eu fecho os dois juntos. Então, transformei aqui dois pontos altos em apenas um. Todas as vezes que nós fechamos dois pontos altos juntos, nós estamos diminuindo um ponto na volta. Bom, então, fechou aqui esses dois pontos altos juntos, nós vamos trabalhar um ponto alto nesse próximo ponto alto e mais um ponto alto no ponto seguinte. Aqui fiz dois pontos altos, usando dois pontos de base, encontrei uma corrente e um ponto alto aqui na frente. Então, vou fechar dois pontos altos juntos, pegando nesses dois pontos. Aqui na corrente, eu começo um ponto alto e não fecho, venho no próximo ponto alto, começo mais um ponto alto e agora fecho os dois juntos. Agora, trabalho dois pontos altos, um para cada de base. E, de novo, aqui encontrei a corrente e esse ponto alto. Então, aqui fecho dois pontos altos juntos. Fechou os dois juntos, trabalha dois pontos altos. Depois dos dois pontos altos, sempre encontra aqui a corrente e esse ponto alto. Então, nesses dois, sempre fechamos dois pontos altos juntos. E vamos com esse padrão até fechar dois pontos altos juntos aqui nesse local onde tem essa marca. Nós vamos totalizar 11 pontos altos fechados juntos. Bem, e depois que trabalhar esses 11 pontos altos fechados juntos, nós voltamos a trabalhar um ponto alto para cada ponto alto de base, até encontrar aqui o início da volta. E vamos totalizar 169 pontos altos, contando esses dois pontos altos fechados juntos como apenas um ponto alto. Bom, então, eu vou completar o restante da sétima volta com essa orientação e venho. Trabalhei toda a volta seguindo o padrão que orientei. Aqui, para fechar a volta, eu vou prender um baixíssimo na corrente que fiz para iniciar a volta. Então, fiz um ponto baixo e uma corrente. Na corrente, introduzo pelo meio e prendo o baixíssimo. Bem, agora, vamos começar a próxima volta. Vou começar introduzindo a agulha aqui no mesmo ponto onde fechei. Faço um ponto baixo e depois uma corrente. E agora, vamos seguir aqui trabalhando um ponto alto para cada ponto que temos de base, até construir um grupo com 11 pontos altos. Aqui está, trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos altos. Então, nós vamos fazendo grupos de 11 pontos altos, separados por duas correntes, pulando dois pontos de base. E no terceiro ponto, começa a construir mais 11 pontos altos. E vamos assim pela volta inteirinha. Então, eu vou fazer aqui a minha volta com essa orientação e venho. Trabalhei toda a volta com o padrão que orientei. Depois de trabalhar aqui o meu último grupo de 11 pontos altos, então, vou fazer duas correntes, vir naquela corrente que eu fiz para iniciar a volta. Então, fiz aqui um ponto baixo e uma corrente. Então, na corrente,
eu prendo um baixíssimo. Encerramos aqui essa volta. Agora, vamos iniciar a próxima. Eu vou começar caminhando com um ponto baixíssimo. Em seguida, introduzo a agulha novamente aqui no mesmo local, busco uma linha e faço um ponto baixo e uma corrente. Então, esse ponto baixo, essa corrente, equivale ao meu primeiro ponto alto dessa volta. Agora, eu vou seguir caminhando com um ponto alto para cada ponto que eu tenha de base até fazer 9 pontos altos. Aqui está, trabalhei 9 pontos altos. Agora, eu faço duas correntes, venho no intervalo de duas correntes de base, e aqui eu trabalho um ponto alto, mais duas correntes, venho para o próximo grupo de 11 pontos altos, e aqui eu vou trabalhar mais 9 pontos altos. Então, eu pulo o primeiro e começo pelo segundo ponto. Trabalhei 9 pontos altos, ficou vazio de base o primeiro e o último ponto. Então, sempre vão ficar vazios de base, o primeiro e o último ponto do grupo. Bem, então, depois que faz os 9 pontos altos, nós sempre fazemos duas correntes e trabalhamos um ponto alto nesse intervalo de duas correntes. Agora, mais duas correntes, vem para o próximo grupo de pontos altos, pulo o primeiro, a partir do segundo, trabalha mais 9 pontos altos. Então, é só isso aqui a volta inteira. Eu vou fazer aqui a minha com essa orientação e venho. Trabalhei toda a volta seguindo o padrão que orientei. Depois de fazer aqui essas últimas duas correntes, tenho o início aqui da minha volta. Então, aqui eu fecho com um ponto baixíssimo na corrente que fiz para iniciar. Tenho um ponto baixo e uma corrente. Então, na corrente, prendo um baixíssimo. Bem, então, encerramos mais uma volta. Agora, vamos começar a próxima. Eu começo caminhando com um baixíssimo. Depois de caminhar aqui com o baixíssimo, novamente introduzo a agulha no mesmo ponto, busco uma linha, faço um ponto baixo, em seguida uma corrente. Agora, eu vou continuar aqui trabalhando um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho de base, até fazer 7 pontos altos. Depois de trabalhar esses 7 pontos altos, eu vou fazer duas correntes. Venho nesse ponto alto que está sozinho, e aqui eu faço um ponto alto, mais duas correntes e mais um ponto alto aqui no mesmo ponto de base. Depois, mais duas correntes. E agora é só laçar e trabalhar mais um grupo com 7 pontos altos sobre esse próximo grupo de base. Então, eu sempre pulo o primeiro e começo pelo segundo ponto. Fez os 7 pontos altos, então, trabalha duas correntes. Vem no ponto alto que está sozinho, faz um ponto alto. Depois, duas correntes e mais um ponto alto no mesmo ponto de base. E agora, é só fazer mais duas correntes e vir trabalhar mais 7 pontos altos nesse próximo grupo. Então, a gente sempre pula o primeiro e começa pelo segundo. Bom, então, é só isso para trabalhar essa volta. Eu vou completar a minha e venho. Trabalhei toda a volta com o padrão que orientei, encontrando aqui o início, eu fechei com um baixíssimo na corrente que eu fiz para começar aqui essa volta. Bem, agora, vamos dar início à próxima volta. Começo caminhando com um baixíssimo. E aqui, de novo, introduzo a agulha no mesmo local onde fiz o baixíssimo. Faço um ponto baixo e, em seguida, uma corrente. Agora, sigo trabalhando um ponto para cada de base, até fazer aqui 5 pontos altos. Aqui está, trabalhei 5 pontos altos. Agora, faço duas correntes, venho sobre esse ponto alto e trabalho aqui um ponto alto, faço duas correntes, um ponto alto no intervalo,
mais duas correntes, mais um ponto alto sobre esse próximo ponto alto. Então, ficou assim. Agora, é só fazer aqui duas correntes e vir para o próximo grupo trabalhar mais cinco pontos altos. Então, sempre pulo o primeiro e começo pelo segundo. Fez os cinco pontos altos, faz duas correntes, vem nesse ponto alto, trabalha um ponto alto, duas correntes, um ponto alto no intervalo, duas correntes e mais um ponto alto sobre o próximo ponto alto. Depois, é só fazer duas correntes e vir trabalhar mais cinco pontos altos no próximo grupo. Então, eu sempre pulo o primeiro e começo pelo segundo ponto. Bom, então, é só isso daqui para trabalhar toda essa volta. Eu vou completar a minha com essa orientação e venho. Completei a volta com o padrão que orientei, encontrando aqui o início, fechei com um ponto baixíssimo na corrente que eu fiz aqui para iniciar a minha volta. Agora, vamos trabalhar a próxima volta. Eu vou começar caminhando com um ponto baixíssimo. Em seguida, introduzo a agulha aqui no mesmo ponto, busco uma linha, faço um ponto baixo e depois uma corrente. E vou trabalhar aqui um ponto alto para cada de base até fazer três pontos altos. Depois de fazer esses três pontos altos, então, eu faço duas correntes, venho nesse primeiro ponto alto desse grupo e aqui eu trabalho um ponto alto. Depois, duas correntes, um ponto alto nesse intervalo de duas correntes, mais duas correntes, mais um ponto alto no próximo intervalo de duas correntes, mais duas correntes. E um ponto alto sobre esse último ponto alto aqui do grupo. Então, ficou assim. Fiz o total de quatro pontos altos separados por duas correntes aqui sobre esse grupo. Agora, é só fazer duas correntes e trabalhar mais três pontos altos. Então, eu pulo o primeiro ponto e começo pelo segundo. Fez os três pontos altos, faz as duas correntes e repete aqui esse grupo. Depois que faz esse grupo de pontos, faz mais duas correntes e trabalha mais três pontos altos. E vamos repetindo aqui esse padrão pela volta inteirinha. Então, eu vou trabalhar aqui a minha, seguindo essa orientação e venho. Trabalhei o restante da minha volta com o padrão que orientei. Encontrando aqui o início, eu fechei com um baixíssimo na corrente que fiz aqui para começar essa volta. Agora, vamos trabalhar a próxima volta. Começo caminhando com um ponto baixíssimo. Em seguida, introduzo a agulha aqui no mesmo ponto, busco uma linha e faço um ponto baixo. Depois do ponto baixo, vou trabalhar duas correntes, laçar e vir sobre o primeiro ponto alto aqui desse grupo. E aqui eu vou trabalhar um ponto alto com picô. Então, faço aqui o meu ponto alto, depois subo três correntes, volto aqui no topo do ponto alto, passo a agulha aqui por duas linhas do topo desse ponto, busco uma linha e trabalho aqui um ponto baixo. Aqui está o meu ponto alto com picô. Agora, é só laçar, vir no próximo intervalo e aqui trabalhar mais um ponto alto com picô. Depois de fazer aqui esse ponto alto com picô, nós laçamos e vamos trabalhar agora nesse intervalo que está aqui bem no meio. Então, tenho três intervalos nesse grupo. Um, dois, três. Esse aqui é o intervalo do meio. No do meio, nós fazemos dois pontos altos com picô. Aqui está. Trabalhei dois pontos altos com picô no intervalo do meio. Agora, laço, faço um ponto alto com picô no próximo intervalo. E depois desse ponto alto com picô no último intervalo, eu laço e faço um ponto alto sobre esse ponto alto. Então, sobre esse ponto alto aqui, eu não vou fazer o ponto picô, só o ponto alto. Então, ficou assim.
Trabalhei 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos com picô e um ponto alto sem picô aqui sobre o último ponto alto. Agora é só fazer duas correntes, vir no grupo de três pontos altos e no ponto alto do meio, prende um ponto baixo. Prendeu o ponto baixo, faz mais duas correntes, vem nesse próximo grupo e aqui trabalha com o mesmo padrão que acabei de orientar sobre esse primeiro grupo aqui. Então, aqui está. Novamente, trabalhei cinco pontos altos com picô e um ponto alto sem picô aqui no final do grupo. Agora, então, é só fazer as duas correntes, vir no próximo grupo de três pontos altos, trabalhar um ponto baixo no ponto do meio. E mais duas correntes, vem no próximo grupo e a partir desse ponto alto aqui começa a repetir os pontos altos com o picô. Bem, então é só isso daqui para trabalhar essa volta inteira. Eu vou completar a minha e venho. Completei o restante da minha volta com os pontos altos e picôs e assim que encontrei o primeiro ponto baixo que eu fiz nessa volta, eu fechei com um ponto baixíssimo, lacei mais uma vez. Cortei a linha, arrematei a ponta e aqui está mais uma peça concluída. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe o seu like, o seu comentário, pois isso é muito importante para o desenvolvimento do nosso canal. Bem, e se quiser mais sugestões de passo a passo, estou deixando aqui algumas sugestões para você. É só clicar nessas imagens que você é levado ao vídeo. E se quiser se inscrever no meu canal, é só clicar aqui na minha foto. Muito obrigada pela sua companhia e até breve com mais uma videoaula.